Inês. You've been on my mind. I grow fonder every day. Lose myself in time. Just thinking of your face, and God only knows why it's taking me so long to let my doubts go. You're the only one that I want. I don't know why I'm scared. I've been here before, with every feeling, every word. I've imagined it all. You'll never know if you never try to forget your past and simply be mine. I tell you to let me be. Olá, Inês. Olá. Olha, eu vou-me pôr de pé para ti, que é para não me atirar aí para o chão. Tu és enorme. És enorme, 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 enorme. E és tão boa cantora e tens tudo tão bem aí. Tu vais ser tão grande. Parabéns, querida. Mesmo. Obrigada. Inês, concordo em absoluto, foste fantástica, sempre foste, desde a primeira vez que te ouvi, que te achei fantástica e hoje ainda te achei mais, sem nervos, à vontade, como se isto fosse realmente a tua sala de estar. Parabéns, Inês, obrigada. Obrigada. Olá, Inês. Olá. Têm todos razão, eles dois têm razão. Só me resta acrescentar que a segurança que tu passas para todos nós, essa maneira que tu tens de fazer esses falsetes, que nunca te enganas, que não são exagerados e que só te ficam bem, e é uma característica tua. Tu és original, tens um timbre extraordinário e cantas como se estivesses aqui a tomar um café, a conversar, parece que é fácil. E para dar-nos vontade de dizer, eu vou fazer igual a ela. E depois, quando fazemos, não sai nada igual. Porque só quem sabe fazer é que realmente faz assim como tu. Parabéns. Obrigada. Eu acho que está quase tudo dito. Lá está. O que nós trabalhamos durante a semana, o que tu foste capaz de trazer aqui, com esta leveza, com essa simplicidade, foi... É quase perturbante, porque nós começamos esta canção num sítio, conseguimos trabalhar num outro registro, na zona dos agudos, tu conseguiste fazer muito bem, fizeste tão rapidamente. Eu estou completamente rendido e maravilhado. Muitos parabéns. Obrigada. Foi tão bom. Obrigada. Inês! Olá! O Miguel está rendido e maravilhado. E tu, como é que estás? Eu estou muito satisfeita mesmo. Eu estava muito nervosa, né? Nós também. Pode ter parecido, mas eu estava mesmo. Principalmente porque fui a última, então criou aquela ansiedade. Mas estou muito satisfeita mesmo. Como é que foi este dia? Foste ficando mais nervosa conforme o dia foi decorrendo? Sim, eu comecei o dia muito relaxada. Mas és linda! Muito bem, aqui também uma grande placa de apoio. Incansáveis. Eu comecei o dia muito, muito nervosa.
e os nervos só foram aumentando, gradualmente aumentando. E pronto, e agora estava literalmente a desfuncionar. E estavas a começar a pensar, como é que eu vou atuar, não é? Pois, pois, é mesmo. E depois de ver todas estas atuações magníficas, fiquei ainda mais nervosa. Mas pronto, então, estamos a falar muito em nervos, mas a verdade é que tu a cantar não acusaste, ou pelo menos não sentiu que tivesse acusado muito. Ao contrário de, por exemplo, outros candidatos, que sentimos um bocadinho mais nervosos em palco, tu se calhar eras das mais nervosas e isso não sentiu alguma técnica, ou é natural, ou tu quando chegas... Sim, por acaso uma coisa que me costuma acontecer é, eu estou muito nervosa, e depois chego ao palco, canto a primeira nota e passo. Não sei porquê. Todas as notas sem nervos. Não sei porquê, mas é o que me costuma acontecer. A mesma coisa. Olha, a Sónia acontece a mesma coisa. Olha, e vai ser a Sónia identifica. Podemos dizer que o nervo não vos assiste. Assiste, mas no momento certo desaparece. E quando deixar de acontecer é porque já não interessa nada, não é? Uhum. É porque o bichinho morreu e a gente dedica-se a outra coisa, tipo outra coisa qualquer. Portanto, enquanto houver nervo, é porque isto ainda continua. A borboleta no estômago é bom sinal, é ótimo. Acontece. Esta adrenalina é necessária para as atuações, não é, Sónia? Claro, claro. Pois é. Mas agora já não é um momento de nervos, é um momento de calma, mas também não pode ser um momento muito tranquilo, porque lá em casa tem de votar em ti, ligando 760-200-416. Ligue para votar na Inês. 760-200-416. Um grande aplauso para a Inês. Obrigada. Obrigada, Inês. Obrigada. Muito obrigado.